Amigos do Conexão Máxima TV, hoje você vai ver a cobertura da 62ª Feira do Livro de Porto Alegre. Venham! Aqui nós estamos na região homenageada, né, da edição, da 62ª edição da Feira do Livro, que no caso é Açores. Olha, eu tô aqui com essa belezinha do Rafael. Qual é a tua idade, Rafael? É, comprar o livro. É 3 aninhos, ele falou. E o que que tu vai fazer aqui? Comprar o livro. Comprar livro. Olha só, a mãe. Como é que é o nome da mãe? Caroline. Caroline, parabéns aqui pelo filho. É, não, é importante participar de um momento cultural como esse da cidade, né? E incentivar ele, né? A conviver um pouco com esse mundo, acho que é importante. Sim, tu tá aqui esperando pra autografar qual livro? Neuropoesia. Neuropoesia. Então tá, parabéns. Obrigada. Incentivando, né? A leitura desde os pequenos. Tem que ser assim. Verdade. Ok. Obrigada. Nós somos aqui da Poa TV, do programa Conexão Máxima TV. O senhor está aqui na sessão de autógrafos. Qual o livro que no momento o senhor está lançando? Quer dar uma palavrinha sobre ele, fazer uma propaganda? É, o livro é editado pela LPM Editores, O Inverno e Depois. É um romance que começa na Alemanha em 1985 e termina no Rio Grande do Sul em 2015. É uma história de amor que une duas realidades bem distintas. Uma escola de música da Alemanha, uma escola superior de música da Alemanha, e o Pampa do Rio Grande do Sul, a estância do Rio Grande do Sul. Olha, eu tenho certeza que deve ser uma obra maravilhosa. Assim espera. Unir esses dois universos, né? É verdade, é. É que eu gosto muito de ambos. Sim. Então, parabéns. Obrigado. Parabéns. Boa okay. sorte. Hein? Parabéns. Muito obrigada. Você era muito simpática. Então, nós estamos aqui com a Ana, que conhece o Assis Brasil de há bastante tempo. Fala um pouquinho para nós do trabalho. Sim, eu conheço o Assis Brasil desde que a gente lançou o primeiro livro dele no Instituto Estadual do Livro, que foi um quarto de Lego em Quadro. E a partir daí ele começou a escrever e não parou mais. Inclusive, ele tem cursos ensinando as pessoas a escrever, que é, né, uma oficina literária que é muito bem frequentada e dá bons frutos. E há quantos anos, mais ou menos, já? Desde os anos 70. Desde os anos 70, uma relação. Eu trabalhei com ele na Secretaria de Cultura, no Instituto Estadual do Livro. Parabéns, parabéns. Obrigada. Eu estou aqui na Caixa Corrientes, com a coleção Antiprincesas. E eu estou aqui com a Camila, que está comprando, inclusive, livrinhos da coleção Antiprincesas para a sua filhinha. Como é que é o nome dela? Isis. Isso. E qual é o seu objetivo comprando estes livros para ela? Na verdade, primeiro, é a primeira feira do livro que ela participa.
Eu acho que a introdução da literatura, independente do que for, é válida. E eu gostei muito dessa coleção para tirar um pouquinho esse estereótipo de sempre princesa, porque a gente quer que ela seja o que ela quiser quando ela crescer, né? Não só uma princesa, ela poder ser o que ela desejar. Então, eu acho que é um empoderamento feminino que a gente quer já para essa nossa nova geração. Muito bem, parabéns, mãe. Olha, ela tá pegando, porque ela está gostando mesmo, hein? Olha só, Frida Kahlo, Clarice Lispector, gente, não é só internacional, não. Tem brasileira na coleção. Então, estamos aqui na 62ª edição da Feira do Livro, na frente da tenda de Pazárgada. E vamos para Pazárgada com a Conexão Máxima TV? Vamos embora para Pazárgada. Estamos aqui na Praça de Alimentação da Feira do Livro, né? Porque são muitos estandes, tem que caminhar muito, então tem que fazer um lanchinho, uma parada, porque nem só de livros vive o homem, né? Então, estamos aqui na Paletas Ticanos e que tu acha que tá vendendo mais, paletas ou livros? Paletas, bem mais paletas. Será? Nós estamos aqui com o Marcos, na banca Via Sapiens. E, bom, já são 62 edições da Feira do Livro. E há quantas edições a Via Sapiens participa da Feira do Livro? Feira do Livro. A Via Sapiens participa no oitavo ano da Feira do Livro. Oitavo ano. E fora da Feira do Livro, se o consumidor quiser visitar a Via Sapiens, onde fica localizada? A loja da livraria fica na Rua da República 58. Rua da República 58, para você que depois quiser ir fora da Feira do Livro. Amigos do Conexão Máxima TV, hoje nós vamos conhecer essa loja maravilhosa que é a Occitana, que inclusive este look que eu estou usando, bacaníssimo, é da Occitana. Então agora nós vamos entrar aqui e vamos conhecer a loja. Vem comigo! Gente, olha só que maravilha. Vamos dar uma olhada aqui. Só roupas incríveis. E nós vamos aqui agora falar com o Fernando, que é o proprietário. Vem cá, Fernando. Tudo bom? Tudo bom. Vamos falar mais um pouquinho aí da loja. Como é que é? É masculino, feminino? Como é que é? A Occitana, ela tem o feminino e o masculino. Trabalhamos já há mais de 6 anos com o público feminino e masculino. Sim. Os tamanhos, PMG, como é que funciona? Trabalhamos do 38 ao 50. Então, totalmente inclusivo aí os tamanhos para você. E essa roupa aqui, Fernando, a gente percebe assim que ela é um pouco mais diferente em relação ao resto do estilo da loja, né? Uma linha mais madura, Juliana, para mulheres do tamanho 38 ao 58. Então, para todos os estilos, você encontra roupas na Occitana.
também nós temos a seção dos cintos, todos exclusivos, 100% couro bovino. E aí, Fernando, esse também tem promoção? Tudo é negociável, Juliana. Também com 20% de desconto. Cintos totalmente diferentes, somente aqui na loja. Tá esperando o quê para vir aqui na Occitana? Venha, venha! Olhem só que incrível este telefone no estilo antigo. Maravilhoso para decorar a sua casa. Agora, Fernando, vai me dizer que essa peça também é negociável? Também é negociável, Juliana. Tudo tem desconto aqui na Occitana. Uma peça direto da Índia. Por que não? Por que não? Então venha, venha para Occitana, Avenida Independência 1160. Venha, decoração, roupas maravilhosas, acessórios e tudo negociável. Preço maravilhoso. Venha! E agora, para finalizar, olhem este achado, esta bolsinha perfeita para uma festa maravilhosa, exclusiva. Venha para Occitana, acessórios exclusivos. Venha, você não vai se arrepender. Que fica 40 dias com alto brilho.
Oi, gente! É com muito carinho que está começando mais um Culinária da Lê aqui na Poa TV. Sempre com o apoio da Occitana, que fica ali na Independência 1160. Moda masculina, feminina, acessórios. Apareça lá que o Fernando faz para você um atendimento fora de série. E Armazém do Mercado, que fica ali no nosso querido Mercado Público de Porto Alegre, lojas 1 e 3. Lá tem tudo para confeitaria, embalagens, integrais, encapsulados e formas, tudo que a gente gosta para cozinhar. Vá lá que você vai adorar. Bem, o que, que nós vamos fazer hoje? Eu vou fazer para vocês o meu quibe de amaranto e chia. É uma boa pedida para quem tem intolerância ao glúten, fica muito saboroso, vocês vão gostar muito. Bem, o que, que nós vamos precisar? Queridos, nós vamos usar 0,5 kg de carne moída magra, que eu já mandei moer, uma cebola ralada, uns 3 galinhos mais ou menos de hortelã, meia pimenta dedo de moça cortadinha sem as sementes, 100 gramas de amaranto, 100 gramas de chia, sal, que eu uso salzinho rosa do Himalaia para temperar, e azeite extra virgem, certo? Tudo isso é muito facilitado para pesar com a balancinha que eu tenho agora aqui, ó, que eu ganhei lá do Armazém do Mercado. Ela é uma gracinha, gente, digital. A gente coloca o vasilhame aqui primeiro, ele tira a tara e depois a gente coloca o ingrediente, pesa. É uma maravilha, vai duas pilhas. Não é qualquer lugar que a gente encontra, você encontra lá no nosso querido Armazém do Mercado, certo? Eu usei aqui para pesar meus ingredientes. Adorei! Vá lá que você vai encontrar, vai adorar. Bem, como é que a gente prepara o quibe? Vamos lá, receita autoral da Lê hoje. Vamos lá, gente, vamos misturar, ó, a carne, as folhinhas de hortelã, é só rasgar assim, a cebola, a pimentinha, o amaranto, a chia, já vamos colocar o sal, e agora podem colocar a mãozinha. Certo, gente, agora já misturei bem. Agora num pratinho assim, ó, que vocês possam levar ao forno, tá? Que eu já untei, vocês vão untar com azeite extra virgem. E agora vocês vão colocar dessa maneira aqui na forminha. Ó, gente, agora é só fazer uns risquinhos assim, ó, pra decorar com a faca. E agora a gente faz só uma decoraçãozinha com a cebola. Ok, gente, agora é só levar ao forno, 180 graus, por 30 minutos, certo? Não precisa cobrir. Ele vai ficar douradinho. Der uma olhadinha. Já está assado o quibe de amaranto e chia. Já estou aqui com um vinhozinho para degustar. Vou mostrar para vocês. Ó, gente, aqui eu fiz com a mesma massa, dois quibezinhos assados também. Vocês podem fazer assim, nesse formatinho, e assar também.
Eu vou dar uma cortadinha aqui para servir para vocês verem. Tá quentíssimo. O bom é servir com limãozinho. Eu gosto de regar com azeite. Ó, eu fiz um quibezinho, um tabule de amaranto e chia também. Para acompanhar, muito bom para quem não pode comer glúten. Deixa eu dar uma provadinha aqui. O cheirinho tá uma delícia. A receita do tabule também está na minha página. Deixa eu dar uma provadinha. E é isso aí, está terminando mais um Culinária da Lê. Gostaram da receita de hoje? Olhem lá na minha página se você perdeu algum ingrediente, já minha produção já coloca lá. Agradecimentos à Occitana, aquela nossa boutique tão querida que fica ali na Independência 1160. E Armazém do Mercado, que fica ali no nosso querido Mercado Público de Porto Alegre. Lojas 1 e 3, entrada pela Praça Parobé. Lá tem tudo que a gente precisa para confeitaria e cozinhar. Vá lá que você vai gostar. É isso aí, fiquem com Conexão Máxima TV aqui na Pô TV. Tchau, beijo da Lê!